O Puff espirra no cinema. Ô, mãe, fala direito. Ô, mãe, fala direito. Ô, mãe, que foi, filho? Bora ir no cinema? Vamos. Ô, Camille, você quer ir no cinema de assistir Divertidamente 2? Quero, então vamos. Chegamos no cinema. Você levou seu bichinho pra assistir Divertidamente 2 também? Eu já levei o meu hamster. Fala direito! Pronto, já estamos aqui. E filho, você quer assistir Divertidamente 2? Você quer? Por que você tá com a cara de raiva? Por que você é a raiva? Eu quero galinha pintadinha. Não tem galinha pintadinha. Não, mas eu quero. Mas eu quero. Eu quero galinha pintadinha. Tu quer voltar pra casa? Não sou bruxa. Para.